O altimeter já foi substituído, a frente foi limpa, os botões foram banhados na benzina. Aí você pode ver essa parte aqui do chucrute que foi toda refeita, tá vendo? Tem umas trilhas aqui que foram destruídas aqui, umas ilhas, mas tranquilo. Estado geral do rádio como que estava, estado geral do rádio como está agora. E o funcionamento dele ficou perfeito. Alô, testando. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Olá, 20 watts. Alô, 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 testando. Alô, alô, testando. Alô, alô, testando. Alô, alô, testando. Alô, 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 alô. Acertar essa onda aqui foi muito bom. Alô, alô, o rádio ficou perfeitinho. Bem, troquei aqui os parafusos do equipamento, tudo enferrujado, esquisito, cor diferente, boca esbugalhada. Troquei parafusos novos, tá bom? Dei aquela limpeza no equipamento, a placa você viu como é que tava e como é que ficou. Fiz um reparo no equipamento e tá transmitindo 100%, tá bom? Se você gosta dos nossos vídeos, acompanha nosso trabalho e curte, dá um likezinho aqui no YouTube. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.